todos poderosamente. Estamos aqui no pé do monte e vamos subir agora com as 3 portas para essa terça-feira. Na verdade, as últimas terças-feiras desse mês. Por quê? Porque esse mês vai ser um mês de portas abertas, de coisas gloriosas na tua vida. E vamos viver a fé de Paulo e Silas, que por volta da meia-noite oravam e clamavam. E o Deus Todo-Poderoso, Ele fez haver um terremoto que destruiu as cadeias e abriram todas as portas. É isso que vai acontecer na sua vida nas terças-feiras. Você não pode perder. Está eu aqui, alguns pastores da região e também obreiros da igreja. E vamos subir esse monte e vamos ficar ali até a meia-noite. Meia-noite temos o clamor. Vamos orar às 10, vamos orar às 11 e à meia-noite na fé de Paulo e Silas. Acompanhe a nossa subida. Posso até estar aflito, mas nunca derrotado. Eu posso até chorar, eu posso até sofrer, mas o amanhã virá e minha vez será recompensada. E o meu Deus não falha, não. Posso até estar ferido, mas nunca destruído. Eu posso ser provado para ser aprovado, mas o amanhã virá, minha vez será recompensada. E o meu Deus não falha, não falha. Chegamos aqui e já vamos orar. Monta as portas, por favor. Terça-feira do milagre urgente, na Igreja Mundial do Poder de Deus, na Rua do Livramento 150, ali em Várzea Grande. Deus vai abrir portas extraordinárias. Ele abriu a porta na vida de Paulo e Silas quando oravam à meia-noite. Cadeias foram destruídas. Eu quero determinar na sua vida que todas as cadeias serão destruídas. Portas fechadas irão se abrir. E a vitória vai chegar para você, tá bom? Daqui a pouquinho a oração das 10. Que Deus te abençoe poderosamente. Estamos aqui no Monte CPA e viemos aqui consagrar a Deus essas portas aqui atrás que você vê. Porque nessa terça-feira vai ser forte o que Deus vai fazer na sua vida. Jesus disse: eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, será salvo. Você precisa da salvação. Você precisa de um milagre, de uma vitória. Então você não pode perder essa terça-feira que vai marcar a sua vida, sua família, sua casa. O poder de Deus vai ser derramado na sua vida. Ele disse, ele garantiu: quem entrar por mim, ou seja, se entrar, pastor Luiz, é a atitude que essa pessoa tem que ter, de sair da casa dela, da prostração e vir até Deus. Jesus disse: vinde a mim, todos que estão cansados, e eu aliviarei. Boa noite, pastor Luiz. Boa noite, bispo. E é verdade, quando essa pessoa ela toma uma decisão na vida para chegar até a casa do Senhor Jesus, então ela está enfrentando as dificuldades da vida e ela passará pelas portas e com certeza a vida dela muda. A Bíblia, o Senhor Jesus, ele afirma ainda: entrará, sairá e encontrará pastagem. Que essa pastagem? A pastagem representa a mudança de vida na pessoa. Uma ovelha, quando ela está num pasto seco, ela não tem vida. Verdade. Portanto, quando ela entra num pasto verdejante, ela encontra a vida que ela E quantos são as pessoas que estão assim, pastor Luiz? Pastor Júnior está aqui também comigo, se aproxima aqui.
Pastor Júnior, quantas são as pessoas que se encontram praticamente mortas por causa dos seus problemas, das suas batalhas, mas a Bíblia garante que se ela entrar, se ela aceitar essa porta na vida dela, a vida dela vai mudar. Pastor Júnior, boa noite. Boa noite, bispo. Boa noite a todos. Com certeza, bispo, se essa pessoa ela tomar essa atitude e vier passar por essa porta, com certeza haverá uma mudança, haverá uma grande transformação na vida de todos. Por isso, essa pessoa ela tem que sair da onde ela estiver e estar nessa terça-feira passando por essa porta que representa a mudança na vida dela. E será forte, bispo, que o nosso Deus, o que o Senhor Jesus Cristo vai fazer na vida dessa pessoa quando ela passar por essa porta. Mas para ela passar, ela tem que tomar atitude. Exatamente. Rua do Livramento, número 150, no centro de Várzea Grande, em frente ao terminal de ônibus. Nós estamos aqui também com o nosso amigo Tom. Tom, está sendo forte demais o que Deus está fazendo ali na nossa igreja. O senhor é membro ali da nossa igreja, não é verdade? Sim, senhor bispo, está sendo muito forte e vai ser mais ainda nessa terça-feira. Essa pessoa não pode perder. Não pode perder. Vamos orar na porta agora? Vamos orar? Em nome de Jesus, vamos dobrar o joelho aqui, pastor Luiz. Vamos dobrar o joelho. E o poder de Deus vai alcançar todos. Em nome de Jesus. Pastor Luiz, começa a oração. Em nome de Jesus. Bendito é o nome do Senhor Jesus. Nós entramos na sua presença neste meu momento, Pai. meu Deus, crendo na tua manifestação, crendo no teu poder, meu Pai. Sim, meu Pai. E aqui nós estamos, meu Deus, para pedir ao Senhor a consagração dessas portas. É verdade, meu Pai. Onde o teu povo, meu Deus, nesta terça-feira do milagre urgente, eles vão entrar por essa porta, meu Pai. E como a tua palavra diz, entrará, sairá, encontrará pastagem, encontrará vida. Certamente, meu Deus, aqueles que entrarem por essas portas hão de encontrar a vida que eles estão necessitando. Porque a tua palavra é a verdade, meu Senhor. Está escrito, passa os céus, passa a terra, mas a minha palavra não há de passar. Isso significa, meu Deus, que vai se cumprir na vida dessa pessoa, de todos aqueles que entrarem por essas portas, vai se cumprir a tua promessa em suas vidas, em nome do Senhor Jesus. Meu Deus, sua Cristo. palavra diz, eis que ponho diante de ti uma porta que não se fechará. Meu Deus, abençoa cada uma dessas portas e o teu nome será glorificado. Meu Deus, é a primeira oração, meu Pai. Iremos orar agora às 11 horas e à meia-noite, na fé de Paulo e Silas. Meu Deus, e como houve naquela noite, haverá essa noite também, para a glória do teu nome. Nós consagramos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Graças a Deus. Glória a Deus. Glorifica o nome de Jesus aí. Amém. A primeira oração foi feita. Daqui a pouquinho, às 11 horas, vamos fazer o segundo clamor. E por fim, à meia-noite. Você não pode perder, tá bom? Esteja conosco até o final. E nessa terça-feira, vai haver muitos milagres, meu irmão. Se eu fosse você, sair da onde você estivesse, esteja conosco, tá bom? Rua do Livramento 150, no centro de Várzea Grande. Que Deus te abençoe e até lá. Viva unido na fé ali. Vamos orar. Em nome de Jesus. Pastor Júnior, começa a oração, meu irmão. Senhor nosso Deus amado, Pai eterno e querido, Pai, mais uma vez, Senhor, aqui estamos, Pai, em oração, Senhor, nesta noite, para te pedir, ó Pai, que o Senhor consagre, ó Deus, com o teu poder essas portas, Pai, pelas quais o teu povo, Pai, nesta terça-feira, Pai, estarão passando por elas, Pai. E como a tua palavra diz, Pai, que aqueles que passarem por essas portas, Pai, meu Deus, entrarão, sairão e encontrarão, meu Deus, a resposta, o milagre, a mudança, meu Pai, do Senhor em suas vidas, porque o Senhor é a porta, Pai. Então unge com o teu poder e que milagres aconteçam na vida de todos, ó Deus, em nome de Jesus. Nós determinamos a consagração, meu Pai. Tua palavra diz, invoca-me e eu te responderei. Que haja resposta na vida do teu povo. Meu Pai, traga o doente,
traga, meu Deus, aquele que está sofrendo, aquele que está sendo envergonhado, aquele que está desesperado, meu Pai. E quando ele entrar por essas portas, a vida deles vai mudar para a glória do teu nome. Meu Pai, abençoe e consagra no nome do Pai, no nome do Filho e do Espírito Santo. Em nome de Jesus, amém e graças a Deus. Glória a Deus, meu irmão. Glória a Deus. Está determinado, está profetizado, tá bom? Rua do Livramento 150, no centro de Várzea Grande. Terça-feira, as últimas terças-feiras, passando pela porta, e Deus vai abrir na sua vida, tá bom? Deus abençoe. Daqui a pouquinho, à meia-noite, o último clamor na fé de Paulo e Silas. Um abraço. Glória a Deus. Louvado seja Deus. Glorifica aí o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Chegamos aqui ao final do nosso propósito. Já é meia-noite e alguns minutos dessa terça-feira, e hoje Deus vai marcar a sua vida. O que vai acontecer na sua vida será extraordinário. Deus vai abrir uma porta extraordinária na sua vida. Por isso estamos aqui, meu irmão, nessa vigília, na fé de Paulo e Silas. Vamos adorar a Deus, louvar a Deus agora aqui. E como Paulo e Silas receberam o terremoto de Deus, você também vai receber. Vamos orar aqui agora, meia-noite, e Deus vai abrir as portas, vai abrir as portas que estão fechadas na sua vida, vai quebrar cadeias, milagres vão acontecer. Pastor Luiz, o que Deus vai fazer será extraordinário. Assim como Deus operou naquela noite, quando Paulo e Silas, eles louvavam, adoravam a Deus, Deus vai fazer também na vida dessa pessoa que nesse momento nos ouve, na vida dessa pessoa que vai comparecer nessa terça-feira para entrar por essas portas. As portas vão escancarar. Deus, ele vai se manifestar de uma forma gloriosa. As algemas vão cair, os cárceres vão se abrir, e o poder de Deus vai se manifestar na vida dessa pessoa para mudar a história da vida. Esse ano, pastora Laiane, será extraordinário na vida de todo o povo ali de Várzea Grande. Boa noite. Exatamente, boa noite. Aliás, bom dia. Bom dia a todo o povo abençoado de Várzea Grande. É verdade, esse ano ainda não acaba sem a sua vitória. Ainda dá tempo. É a gente buscar, a gente perseverar, que as bênçãos certamente vai vir vindas de Deus para as nossas vidas, em nome de Jesus. Pastor Júnior, que está aqui com a gente também, esse ano ainda Deus vai colocar um sorriso no rosto dessa pessoa. Com certeza, bispo, esse ano ainda grandes coisas vão acontecer na vida de todos. Como diz a palavra do nosso Deus, nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, e nunca jamais penetrou em coração humano o que Deus tem preparado, bispo, para todas essas pessoas que nessa terça-feira passarem por essa porta. Será grandioso o que elas vão receber em nome de Jesus. E serão as últimas terças-feiras do ano, será glorioso. Glorioso o que Deus vai fazer na sua vida. Por isso estamos pagando o preço. Jesus já fez a parte dele, nossa parte nós estamos fazendo, e você, meu irmão, você deve fazer a sua parte, tá bom? Vamos orar? Em nome de Jesus? Vamos orar aqui? Está aqui nosso irmão Tom também, o irmão Givanildo, a esposa do irmão Tom. E vamos na fé, tá bom? Em nome de Jesus. Pega uma porta disso aí, ô meu irmão. Vamos orar. Vamos dobrar o joelho. Aleluia. Vamos orar em nome de Jesus. Pastor Luiz, inicia a oração em nome de Jesus. Toda honra, todo louvor e toda glória seja dado ao nome do Todo-Poderoso, o nome de Jesus. A este nome diz a tua palavra, Senhor, que todo joelho se dobrará, toda língua confessará. E é nessa fé, meu Pai, que nós estamos aqui para determinar, meu Deus, que a vida do teu povo venha mudar. Que haja realmente, meu Deus, uma transformação, uma mudança, meu Pai. Estamos aqui na fé, acreditando na tua existência, acreditando no teu poder. Sim, meu Deus, abençoa, meu Deus,
mais ainda, Senhor Deus, a vida do teu povo, meu Pai, que ali comparecer, meu Deus, que estará perseverando, meu Deus, lutando, meu Pai, em prol de uma vida abençoada, meu Pai, porque elas acreditam que esse ano não acaba, meu Deus, sem a bênção dela, meu Pai. Então abençoa, meu Deus, porque o Senhor é Deus, o Senhor pode todas as coisas, meu Pai, e nós entregamos, meu Deus, nas tuas mãos, meu Pai, a vida do teu povo, dos teus obreiros, meu Deus. Toca, meu Pai, poderosamente em nome do Senhor Jesus. Meu Pai, nós determinamos, meu Deus, essas portas consagradas e abençoadas. Meu Deus, foram, meu Pai, 3 clamores. Meu Deus, eu sei que o Senhor, como operou na vida de Paulo e Silas, o Senhor vai operar na vida do teu povo, meu Pai. Meu Deus, o terremoto de Deus vai acontecer. Coisas extraordinárias, meu Pai, irão acontecer. Cadeias vão se quebrar, correntes serão despedaçadas. Meu Deus, as portas vão se abrir. Meu Deus, em um nome de Jesus, a tua palavra diz: eu irei adiante de ti e quebrarei as portas de bronze, as trancas de ferro, meu Pai. Então faça isso para o teu nome ser glorificado, aleluia. Oh Pai, abençoa cada vida, meu Deus, que estiverem presente hoje ainda, e o teu nome será glorificado. Nós consagramos e vamos descer daqui, meu Pai, certos da vitória, em o nome do Senhor Jesus. Eu entrego nas tuas mãos a minha vida, a minha família, o meu ministério. Eu oro pelo teu servo, apóstolo Valdemiro Santiago, da bispa Francileia, família. Meu Deus, eu oro pelos bispos, pastores, meu Deus, suas famílias. Oh Pai, abençoa e abra portas para a tua obra também. Meu Deus, queremos ganhar o mundo inteiro para o Senhor. Meu Deus, abençoa. Nós determinamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Glória a Deus. Glorifica o nome de Jesus. Deus seja louvado. Glória a Deus. Está determinado. Está profetizada a vitória. Ó, agora é com você, tá? Agora é com você. Deus pode mudar a sua vida. Deus pode transformar a sua história. Ou você acha que esse ano vai acabar desse jeito? Só se você quiser, porque Deus não quer. Deus quer mudar a tua vida. Deus quer transformar a tua família. Será o melhor Natal da tua vida. O melhor Natal. O melhor final de ano. A melhor virada de ano. Deus vai mudar a sua história. Mas tome posse agora do chamado de Deus. Rua do Livramento 150, no centro de Várzea Grande. É o endereço da nossa igreja. Você está convocado. Que Deus te abençoe e te ilumine. Daqui do monte, nós, estenda as mãos para cá, nós determinamos a sua vida mudada. Grava todo mundo, meu filho. Nós determinamos a história da sua vida mudada. Receba aí agora. Deus enxuga dos seus olhos toda lágrima e te entrega a vitória. Recebe isso em nome de Jesus. Que Deus te abençoe e até lá, em nome de Jesus.